Nasceu Camões para poeta, o Garrett para escritor, o Vasco da Gama para o mar, o Gá Coutinho para aviador. Para guerreiro Napoleão, Júlio Verne para romancista, o Navarro para humorista e para as armas nasceu Rondon. Para sábio Salomão, Isaías para profeta, Judite para discreta, Damião Góis para cronista e o Gambetta para estadista, nasceu Camões para poeta. Para herói nasceu Pindal e para tirano Nero, e Ronaldo para Severo e para ministro Pombal, Saldanha para Marchal, Herculano historiador, João Franco ditador, arquiteto Ventura Terra, nasceram os mártires para a guerra e o Garrett para escritor. França Borges para jornalista, para as brisas nasceu Iolo, para planeta nasceu Apolo e o Ravachol para anarquista. Viana da Mota para pianista, a Severa para cantar, o Bocage para improvisar e a Virgem para ser pura e o João de Deus para a leitura e o Vasco da Gama para o mar. Dom Pedro para justiceiro, para a guitarra ao pitolino, João Brandão para assassino e o Bombita para toureiro, conspirador Paiva Conselho, o Buíça para atirador, Alexandre Braga orador, almirante Cândido Reis e o Afonso Costa para as leis e o Gá Coutinho para aviador.